Prontinho. Não sei como dorme com tanta luz. Do que você tem medo? Não estou vendo nada. Ok, verificação de monstros completa. Escondido. No escuro. É que nem aqueles monstros assustadores que você acha que estão debaixo da sua cama. Não existe. O que é? É a coisa que vai atrás dos seus filhos quando você não tá prestando atenção. Você acredita em mim, não é?